Fala galera, pessoal, curte o canal Dicas e Pescas, está começando mais um quadro aí, Dica da Hora. Hoje eu vou fazer uma montagem chamada tirolesa, que a gente usa o jumping jig aqui na mesa, assim para vocês, em forma de sapinho, né? Onde ele fica solto na nossa linha, melhorando ainda mais a ferrada, né, no peixe, né, e evitando com que ele escape. Bom, para fazer essa montagem, eu vou utilizar aqui esse jumping jig tipo sapinho, tá? Muito bom, aqui da TNT. Estou com duas cores aqui. Eu vou utilizar aqui o de 14 gramas, tá? O sapinho, aí a gente vai estar com o líder, né? Na nossa vara de pesca, certo? Anzol Chinu, número 6. Eu acho que é o melhorzinho aí pro pessoal aí. Deixa eu dar um close aqui na câmera. Duas montagens, tá? Uma com o girador, com um giradorzinho, né? Split ring e também um anzol número 6. Vou precisar também de uma miçanga, tá? Então vamos lá, para a primeira montagem. Deixa eu tirar aqui esse aqui que eu acho que fica bem mais visível, tá? O que, que a gente faz? Tá lá o seu líder, né? Na sua vara de pesca, já tá montado, ok? O que, que você vai fazer? Já tá lá com o seu líder montado. Então, o que, que você faz? Você vai passar aqui, ó, seu jumping jig, ele vai ficar solto na linha, aqui nessa câmera também, ó, solto na linha, certo? Essa é a primeira montagem, vai colocar uma miçanga aqui, tá? E vai amarrar o seu snap com o seu nó de preferência. Tá? Sempre lubrificando, tá, gente? Porque pode queimar a linha na hora de você puxar. Ok? Então vai ficar assim. Essa montagem aqui, ó. Ele fica assim. Tá? Aí aqui, o que, que você vai fazer? Você coloca o seu anzol aqui na mesa aqui, ó. Coloca com o snap, fecha, tá? E tá montado. Aí o que acontece? Quando o peixe bater aqui quando o peixe bater no seu sapinho, esse snap tá grande, tá, gente? Coloquei só de exemplo para poder visualizar legal, tá? Quando o peixe bater, automaticamente, quando o peixe bater, ó. Ele vai sair. O que, que vai acontecer? Não vai sacar da boca do peixe, tá? Como o comum, né? O outro acaba acontecendo. Tá vendo? Vou mostrar aqui no detalhe, ó. Na outra câmera. Ó. O peixe vai bater e ele vai sair fora. O peixe vai sacudir a boca aqui, ó. Pode sacudir à vontade. Você viu no filme aqui, ó. Ó. O sapinho sai da boca. Lembrando que o snap, tá? Você usa o menor, tá? Esse aqui é só para exemplo. Tá meio grandinho mesmo, tá? Então fica exagerado. Aí aqui na outra montagem, o que, que você faz? Para ficar um negócio bem legal, de repente pega um peixe bem... que sacode muito, você coloca esse aqui, ó, tá? O anzol com um giradorzinho. Eu também gosto dessa montagem. Por quê? Além de sacudir aqui, tá? O teu anzol vai girar e não vai prender. Aqui, ó. Ele vai girar na água, tá? Aqui assim, ó. Nessa imagem aqui, ó. Ele vai ficar com o snap aqui. Ou se você quiser eliminar o snap para economizar, também pode. Tendo o girador amarrado, fica até melhor. Porque a miçanga, ela vai, não vai deixar que o sapinho passe, tá? Eu gosto de usar a miçanga porque ela é um atrativo, né? Na água ela até começa a soltar uns brilhozinhos e tal, imita uma ova de peixe, principalmente nessa cor amarela ou verde-limão, né? E também porque não estoura o nó, tá? Eu estou usando uma linha grossa aqui para poder ter visualização, para vocês poderem verem legal, né? A miçanga também estou usando uma grande, podia ser uma menor, tá? Podia ser uma menor. E o snap também é exagerado, tá? Porque ele tá muito grande. Você pode usar um snap menorzinho, tá? E no caso aqui do girador, se você quiser usar o girador ou não, você pode... o girador não.
se você estiver usando esse modelo aqui que eu estou colocando aqui, não precisa usar o snap, você pode amarrar direto, tá? O snap é no caso de você querer fazer uma troca rápida, ok? Então, galera, essa é a dica de hoje, espero que tenham gostado aí, tá? Eu vou demonstrar, apesar que eu tenho um vídeo, vou deixar o link desse vídeo aí, que eu peguei na era, não era um roubalo, mas era um bug, mas para mostrar que a dica é eficiente, tá? Eu vou deixar o link aí para vocês verem, é só clicar no balãozinho da iCard que está aparecendo em algum lugar por aqui na sua câmera, no seu vídeo, aliás, e você vai ver o efeito desse jumping jig. Aproveitar também, um rapaz perguntou para mim, se essa dica funcionaria em costão. Funciona assim, tá? Você pode arremessar e vir trabalhando como se fosse um camarão normal, batendo no fundo e levantando, tá? Se chegar perto das pedras, cuidado para não enroscar, mas é bem capaz de pegar também um badejinho, uma garopa, dependendo da sua área aí, tá? É só cutucando de fundo, dando uma levantada entre as pedras, mas cuidado para não enroscar, tá? Mas trabalha como camarão, que também funciona. É isso aí, galera. Curta a nossa página no Facebook, dá uma olhadinha no nosso blog rivaldoribas.blogspot.com.br. Baixe nosso aplicativo para celular, siga no Instagram, também no Twitter. É isso aí, tchau, tchau, valeu!